O famoso traidor arrependido, cara, que ama mais que tudo, só que foi lá e traiu. Um certo nível de cancelamento deve chegar pra todo mundo em algum momento, porque chegou até pro Felca, vocês conseguem acreditar? Eu esperei ele se pronunciar pra ter toda a visão sobre o caso, e é bem inacreditável, na verdade. O Felca, no início desse relacionamento dele, parece que ele foi bem responsável. Só que, aparentemente, do meio pro fim, deu no que deu. Uma coisa que é bem importante, eu acho que ninguém mais deveria namorar o Felca na vida. Ou então, melhorando a frase, eu acho que ninguém mais deveria namorar alguém famoso. Parece que sempre, sempre acontece a mesma coisa. Antes da gente continuar, esse vídeo aqui tá sendo patrocinado pela Blaze, que lembrando, não é investimento. O único intuito é pra te entrar e jogar alguns joguinhos e se divertir com responsabilidade, tá bom? Ficar rico é só trabalhando. Aqui dentro tem vários jogos e hoje eu vou jogar um que na verdade eu acho que tá no meu top 2, pelo menos os mais da hora. Que no caso é o Mines, que é o campo minado da Blaze. Pra te jogar, tem que depositar esse maior de 18 anos, é óbvio. E só com R$1 tu já consegue fazer o depósito pra se divertir. Pelo Pix tu deposita e também saca. Aqui no Mines tu pode escolher quantas bombas que vão ter dentro desses quadrados aqui. Quanto mais bomba, naturalmente, mais difícil fica, porque tem mais chances de encontrar uma. Mas daí também cada diamante multiplica por um valor maior. Eu coloquei R$300 logo de cara e 13 bombas, ou seja, muito. Se eu acertasse um diamante só, já ia multiplicar por 1,9, mas olha só a loucura que eu fiz. Acertei aqui o primeiro diamante e o segundo. E nesse momento eu pensei em tirar, porque eu poderia acertar uma bomba e perder tudo. Mas eu fui atrás do terceiro e realmente encontrei. Multipliquei por quase 10 vezes, cara, e olha só o tanto de bomba que tinha. Eu até joguei mais algumas vezes, mas eu tava sempre acertando alguma bomba. Então eu saí porque não queria perder o que eu já tinha conseguido. Tem que jogar com responsabilidade pra se divertir, tá bom? Usando meu código UTOPIA, vocês ganham um monte de benefícios, então vocês já sabem. Só pra maiores de idade, com responsabilidade, gente, código UTOPIA. Primeiramente, eu acho que existe uma dualidade em relação à vida íntima de pessoas públicas. Tem gente que não se importa mesmo que separa a arte do criador. E tem o outro lado. A minha opinião é que tem muita gente babaca no mundo. Eu sei que na tua vida cotidiana aí tu deve conhecer vários babacas. E tu naturalmente se afasta deles. Só que é estatística, sabe? Alguns dos babacas vai virar famoso. Talvez a maioria dos famosos são babacas. Se a gente for olhar realmente o fundo da vida de todo mundo, sabe, já era. A gente não vai mais escutar nenhuma música e nem assistir nada. Isso não é sobre o Felca não, mas é uma regra, sabe, que a gente tem que entender. No começo do relacionamento, eu acho que o Felca foi bastante responsável mesmo. Ele sabe que quando ele é famoso, sabe, tem muita gente que quer odiar por simplesmente odiar. E simplesmente tu colocar um holofote na tua vida pessoal, ou em cima de uma outra pessoa, no caso a tua namorada, de repente não é fácil. Por isso que o Felca e a Heloísa namoraram por talvez quase um ano ali, mais de um ano, sem realmente anunciar, tipo, olha só, estamos namorando. Eu acho isso bem legal, na verdade, muito legal. Tu tem a certeza de que tu tá com aquela pessoa, sabe, tu realmente quer tá com aquela pessoa. Antes de levar pra internet e tal, é bem importante. Só que no fim do relacionamento deles, agora eles já tinham terminado há tipo 4 meses. E o Felca só agora há pouquinho falou sobre isso. Meio que adiando o inevitável. A minha opinião é que realmente ninguém tem nada a ver, sabe? Ele nem deveria ter que se explicar e muito menos ela. Fazer um vídeo tipo, ah pessoal, eu e a Elo terminamos, por favor não joguem hate nela. Não incomodem ela, sei lá o quê. Pô mano, isso é muito ridículo, sabe? Ele ter que falar isso é muito ridículo. Porque as pessoas são simplesmente piradas da cabeça e gostam de jogar muito hate. É só ver os comentários lá, mano, é muito hate mesmo. Talvez ele estivesse adiando falar sobre isso justamente pra não ter incomodação, jogando pro futuro. Ou é aquilo, vai saber que a gente se resolve, por exemplo, e volta. Mas daí ele é dia que cria mais problemas, cria fofocas. Tweets então que foram feitos em uma conta privada. Daí do nada tudo acontece ao mesmo tempo, realmente um caos. E é um caos onde simplesmente um relacionamento terminou. Pô mano, pessoas terminam todos os dias. Enquanto tu assiste esse vídeo aqui, certamente tem um casal brigando no WhatsApp e no fim vai acabar em término. Geralmente é só um pra cada lado e acabou. Mas quando tu namora um famoso, tu fica pendente, esperando ele ter que se pronunciar pra te ser odiada. E depois, finalmente, cheia de ódio, cara, tu se sente livre, talvez. E é sempre muito difícil terminar um relacionamento, seja lá por qual motivo do término. Ficar com essa pendência, sabe, por 4 meses, pessoas falando do teu ex. Tu tentando superar, tentando viver a tua vida. Mas sabendo que todo o caos vai voltar porque ninguém se pronunciou sobre, é realmente horrível, péssimo. E acontece que vazaram alguns tweets da Heloísa, então, em uma conta privada. Eu realmente não entendo muito bem a ideia, sabe, de ter uma conta privada, onde realmente tu vai colocar coisas pessoais e tu não quer que essas coisas vazem. Porque é simples, mano, vai vazar e vazou. Eu entendo que às vezes a gente se sente muito indignado, sabe, puto da vida mesmo e quer desabafar. Ainda mais quando se trata de uma traição. Esses 3 tweets aqui foram os que vazaram. Tô triste porque sou muito mais corna do que achei que era. Depois também ela postou essa conversa aqui dos dois, dizendo que se ex fosse bom, não era ex. E era supostamente
exatamente o Felca, na verdade, agora a gente sabe que é ele. Ele falou, você nunca vai ser amada como eu te amei. E unindo esses dois tweets, sabe, se a gente for interpretar minimamente assim, já dá pra entender. O Felca traiu ela, né, aparentemente, mais uma vez. Depois ele manda um, você nunca vai ser amada como eu te amei. O famoso traidor arrependido, cara, que ama mais que tudo, só que foi lá e traiu. Eu realmente não me importo com a vida pessoal do Felca, sabe o que ele faz ou deixa de fazer na relação, pelo amor de Deus. Tem muita gente fazendo pior por aí. Mas realmente, traição é uma bosta, sabe? Tu tem que ser muito fraco e também infantil pra fazer uma coisa dessas. Se tu quer trair, cara, só termina o teu relacionamento antes de magoar a pessoa, é muito simples. A palavra traição eu acho que já é muito forte, sabe? Porque pra trair, significa que a pessoa tem que confiar em ti. É aquilo, tu não tem como trair o inimigo, isso é muito clichê, mas é a realidade. Ela fez mais um tweet nessa conta que é bem pesado também, olha só. A sorte dele de verdade é que eu não quero fama. Pelas merdas que ele me fez, puta que pariu, vai se fuder, só tomo hate, o tóxico foi ele. E no final, quem toma hate sou eu. E eu achei isso aí realmente muito forte, sabe? Porque é realidade. A Elo, desde o começo, cara, quando ela anunciou o relacionamento, ela sempre levou muito hate forte. Eu até mesmo já fiz um vídeo sobre com essa thumbnail aí, sabe? Que seria um crime ela namorar o Felca. Namorar um famoso. Ela sempre sofreu bastante nisso e continua sofrendo. E acontece que sim, ela confirmou na conta principal dele que aquela conta era dela. E que tinha vazado. Eu achei mais ou menos isso aí meio que um erro, sabe? Porque na minha opinião, se ela não quisesse mais alvoroço, eu não sei, sabe? Era só ignorar. Porque eu não acho que ninguém ia conseguir provar que aquela conta era dela. Não sei, eu realmente não sei, sei lá. E antes de eu falar sobre o pronunciamento do Felca, também com essas prints vazadas aí, adicionaram um áudio do Felca junto. Como o cara na live? Tá saindo o áudio da sua live, tá falando aqui. Ô, puta, como o cara na live? Como o cara? Como o cara? Tá vazando o áudio da sua live. Meu Deus do céu. Os caras tão me xingando aqui, velho. Meu Deus do céu. Elô, você tá me fudendo, velho. Eu, o que que eu fiz? Alô? Meu, você tá doido? O quê? Você tá muito bêbado. Tá, mas como que eu abro live? Não é pra abrir, velho. É pra abrir sim, como que eu abro live? Me ajuda a abrir live, por favor. Meu, primeiro, desliga sua live. Elô, me ajuda a mostrar minha câmera live. Acontece que as pessoas ficaram em choque mesmo porque viram esse tweet falando de traição, falando dessa loucura toda e ainda tem esses áudios dele chamando ela de puta, sei lá o quê. E na hora eu realmente entendi o que tava acontecendo. Que tipo, estavam realmente querendo queimar bastante o Felca mesmo, porque sim, esse áudio aí é dele mesmo. Só que é de uma live de mais de um ano atrás que ele gravou com ela. Na época ele dizia que eles eram só amigos, até eu acho, pra proteger ela. Mas mesmo naquela época ele já tava metendo ela em confusões desse tipo aí. Bêbado, sabe? Ele xingando ela e falando essas coisas. Mas meio que todo mundo já sabia sobre isso. Só que colocando ele no contexto da traição, sabe, do tóxico, realmente parece muito pesado. Acontece que ele já tinha se pronunciado sobre isso, realmente foi bem ruim. Mas depois ele pediu desculpa pra ela, sabe, pessoalmente ele abriu uma live conversando com ela ali e tudo mais. E ele realmente admitiu que foi muito grosso com ela, que foi errado, etc, etc. Só que isso aí já faz mais de um ano. Falei, eu chamei você de puta. Foi. Irritado. Uhum. Irritado, não foi de brincadeira, foi irritado. Isso é muito escroto, isso não é tolerável. Isso é muito arrombado, isso é muito errado. Não, gente, eu já desculpa. Eu falei um que monte. Eu te amo. Eu tava bêbado. Não, eu falei assim, me ajuda aqui, sua puta. Foi isso que eu falei. Não, você falou, não, foda. Não, fala, fala. Você pode falar. Você tá me fudendo, sua filha da puta. Falei, não, eu falei, sua puta. Sua puta? Tá, nem lembro mais. É muito escroto e intolerável, meu. A gente é muito brother, a gente é muito amigo há muito tempo, mas isso é escroto, meu. E você não fala assim comigo. Não, não tem razão eu estar bêbado. Não, não muda nada. Mas isso aí passou e eu achei que ele foi super querido ali se desculpando, sabe, com ela na frente de todo mundo. Eu acho que ele fez o certo que realmente devia fazer. E como ela continuou com ele depois disso, então eu acho que foi honesto, né? E agora vem o pronunciamento sobre esses tweets aí. O que eu tinha maior curiosidade realmente era sobre a traição. Porque é bem complicado, bem chato mesmo a menina ser hateada todo esse tempo. E no término ter levado um monte de hate também e ter sido traída ainda por cima. É tipo, meu Deus, pra quê? Só que é muito estranho que ele comentou sobre os dois tweets que ela fez. Mas o primeiro dela, em relação a ser corna, ele não falou nada. Agora, outra coisa é sobre ela ter falado eu que sofro hate sendo ele que foi o tóxico. Ela falou algo assim. Eu não tenho tweet agora, não vou conseguir ler exatamente tweet. E ela fala assim, se eu decidisse expor todas as merdas que ele fez pra mim no relacionamento, ainda bem que eu não quero fama sobre isso, entendeu? Foi um relacionamento de 2 anos. Eu com certeza fiz muita merda, muita merda. Teve momentos em que ela sofreu hate
E eu fiquei meio... sem saber o que fazer. Até porque eu acho que quando você, a pessoa tá sofrendo hate, você não pode falar, você não pode dar atenção, porque o hate aumenta. E essa forma que eu vi a situação, entendeu? E isso, a gente entendeu que foi meio escroto. Eu poderia ter tomado outra atitude. E teve outros momentos que eu fui escroto. Teve outros momentos, com certeza. E teve momentos que eu fui super bacana, fui super legal. É um relacionamento, é 50, não é preto nem branco, é 50 tons de cinza. Isso vale pra mim e pra Elô também, entendeu? Então, com certeza, deve ter muita merda que ela pode colocar e que eu fui escroto mesmo, tipo, é um relacionamento. Eu acho bem interessante isso aí que ele falou, porque ele tem razão. Em um relacionamento, naturalmente, as duas pessoas podem vacilar bastante. Ainda mais se for o primeiro relacionamento, se for jovem. Porque ninguém tá livre de errar. Mas é claro que tem vários poréns por aí. Ele meio que falou também um pouco como se não fosse nada demais, tipo, tem várias vezes que eu fui escroto, é um relacionamento. Só que um relacionamento, na minha concepção do que eu vivo, cara, não é pra te ser escroto. Tu não tem esse aval por viver com uma pessoa. Errar tu vai, cara, ser escroto também tu vai. Mas tu ser tóxico assim constantemente, sabe, é outra coisa. E será que ela realmente iria tuitar aquilo como se não fosse nada demais, que ele fez merdas e tal? Isso que é estranho, sabe, que pesa. Só que tem outra coisa que no início do vídeo o Felca falou que realmente não adiantava ele mentir. Porque a verdade iria aparecer de qualquer forma. E dependendo, sabe, é verdade mesmo, então por que que ele iria mentir? Uma mensagem que ela colocou falando assim: ninguém vai te amar como te amei. Aquilo lá, o pessoal tá falando assim: ah, eu acho que não foi o Fel, que eu acho que é um print falso. Foi eu. É uma mensagem minha mesmo. Eu mandei pra ela, e na minha cabeça, na época, eu mandei pra ela num tom de intensidade, entendeu? É tipo assim, eu te amei tanto, eu te amo tanto, que ninguém vai chegar lá, entendeu? Foi isso que eu quis dizer. Pra deixar claro o que eu quis dizer. Não foi um tom de você não mereça ser amada. Até porque é ridículo falar isso, né? Até porque, assim, tipo... é óbvio que ela vai ser muito mais amada do que eu amei ela, até porque a gente namorou um ano e meio. É emocionado, entendeu? Eu fui super emocionado e sei lá. É, mas foi nesse tom de intensidade, tipo assim, ninguém vai te amar como te amei porque eu te amo muito. É, mas óbvio que olhando pra trás o contexto, tem o contexto também que a gente tinha terminado, eu tava revisitando ela pra falar que eu amava ela, era um pós-término, entendeu? Ela já tava vivendo a vida dela. É, não é legal, não é legal. Tipo, óbvio que pega mal pra caramba, entendeu? Mas foi esse tom, foi esse sentido que eu quis passar nessa mensagem quando eu mandei pra ela. De verdade mesmo. Eu acho que o Felca tá sendo sincero, é como ele falou assim, foi o relacionamento que ele viveu. Claro que às vezes a gente nem percebe que foi tóxico, e de repente o relacionamento foi horrível pro outro lado e ele não sabe. A Luísa mesmo fazendo vídeo lá falando que tava tudo bem, que cada um foi pro seu lado, que tá em paz. Lá no perfil privado, no Twitter, ela tava falando e desabafando sobre as coisas que ele fez. Certamente ela só gravou aquele vídeo pra realmente terminar com tudo, gravar um vídeo de boa assim pra não se incomodar mais com o público dele. Só que ela não conseguiu. Eu só acho que ficou bem feio mesmo, sabe, ele não ter falado nada sobre a traição, sendo que ele comentou os dois tweets e vazaram os três juntos. A não ser que os tweets que vazaram eram verdadeiros, eram só os dois que ele comentou, e o da traição pode ser falso, eu não sei. Então ele nem viu, nem comentou porque não é verdadeiro, é uma possibilidade. Mas ao mesmo tempo já é lógico que assim, independente se ele traiu ou não, não importa. Importa que ele errou bastante e ele sabe que ele errou, cara, o Felca é humano. E com certeza eu acho pelo menos que ele não vai mais repetir os erros que ele cometeu. Ele é um cara bem inteligente mesmo. Daquela época da bebida da live, cara, mais de um ano atrás, ele já largou a bebida, sabe? Parece que ele cortou realmente. Então, se ele conseguiu superar, talvez, aquele vício, na minha visão, ele vai conseguir superar isso aí também. O importante mesmo é a menina, cara, parar de levar hate. Teve hate no início do relacionamento, no meio. Pelo amor de Deus, cara, isso aí tem que acabar. E tire as suas próprias conclusões de tudo. Não tô nem pedindo que vocês acreditem em mim, entendeu? Eu tô sendo sincero, mas não acreditem em mim. Olha a situação, vê os áudios. Vê o que a Elô tem a dizer, vê o que eu tenho a dizer e tira a própria conclusão, entendeu? O que aconteceu, aconteceu e é isso, entendeu? Não tem muito o que dizer, não tem... Eu falo, ah não, foi inteligência artificial. Não, entendeu? Fui eu que falei aquele monte de merda, entendeu? Fui eu que fui muito escroto. E ali eu vi que eu tenho capacidade pra ser muito escroto às vezes quando, com as pessoas, entendeu? E é por isso que, cara, pelo menos o álcool eu restringi na minha vida. Eu restringi na minha vida porque eu não funciono com álcool, cara. É isso. Tudo estava resolvido entre eu e Elô, que é o mais importante. Tudo dessa situação estava conversado entre eu e Elô, que era mais importante. E agora estou conversando com vocês, que é o público, ambientando um pouco mais. Mas já tinha sido conversado um ano atrás também. Enfim. É isso. Enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. De repente, se inscreve aí no canal, tá bom? Até o próximo vídeo e tchau!